O país está vivendo aí alguns anos de polarização na política, coisas complicadas, as pessoas muito em dúvida sobre posicionamentos. Como que isso acontece dentro da Ânima? Olha, primeiro, a gente tem a visão de que um grupo de educação, ele é um grupo suprapartidário, né? Então eu não tenho nenhuma ligação política, né? E nós temos que fazer com que os nossos jovens possam aprender contraditório. Os governos passam, mas a Ânima continua. Vai continuar. E o jovem tem que saber que ele tem que pensar de um jeito, o outro pode pensar de outro jeito. E a universidade é o local para que ele possa fazer o debate. Né? O debate sadio. Né? Ninguém tem que pensar igual ao outro. Ninguém tem que ser de cá ou de lá. Você tem que ter liberdade para fazer o debate e saber respeitar essas situações. Então, essa é a primeira questão. A segunda, eu estava falando no bloco anterior, que a educação migrou de uma educação conteudista, ou seja, o conteúdo estava nas bibliotecas das universidades, e o conteúdo foi explodido e está em qualquer lugar, através da internet, do Google, etc. Né? Então, a educação é uma educação para formar competências. Né? Quais são as competências que você precisa ter para vencer na vida, para ser um ser humano melhor? Né? Isso chama-se competências perenes, soft skills. Então, hoje o currículo está cada vez mais focado nessas competências. Exemplos práticos. Você tem que saber aprender a trabalhar em grupo. Você tem que saber aprender a respeitar o próximo e saber que ele pensa diferente de você e que isso faz parte do processo. E nesses tempos, né, essa questão da diversidade, né? Diversidade. Gênero, se colocar raça, altruísmo, se colocar no lugar do outro. Respeito. Né, aprender a falar e se expor. Essas competências você tem que trabalhá-las de forma estruturada dentro dos nossos currículos. Então, isso é o mais importante.